Além do vereador, qual foi a história mais inusitada? Tem os chimpanzés, nossos primos. O que, que tem eles? Franzezinhos. Cavalo. Conta a história mais inusitada, além do vereador. Então, eu tive. Enfim, eu fui falar com. É que você fala inusitado, mas assim, para mim foi uma surpresa que eu não sabia muito bem. Eu nunca tinha falado com uma travesti. Né? E eu falei, puta meu, eu preciso falar com elas para colocar isso no livro. Né? E aí eu tava meio inseguro mesmo, falei, puta meu, elas são mais fortes do que eu, né? Eu vou num lugar que eu vou estar sozinho. Vai arrebentar. Né? E aí eu peguei meu carro, fui lá na Marginal Pinheiros. Bela desculpa. Estacionei. E o quê? Tô lá, trabalho. Na feiticeira do Jockey. O cartão da feiticeira do Jockey. Sabe a feiticeira? E ele continua fazendo a pesquisa, Emílio, todo final de semana. Pra ver se mudou alguma coisa. Dá uma avaliada. Deixa eu ver como é. O livro é uma trilogia. Toda sexta-feira ele tá ali, ó. Ele vai da cidade universitária até Ponto Cidade Jardim e volta. O que você tá fazendo aí? Não, uma pesquisa séria aqui. Vai falar com a Raquel Coreimão. A gente entende. Se já choveu, é um problema. Levou ela no mob, você me contou. E aí, chegava lá do jeito que eu te falei, olha, eu sou jornalista, eu tô fazendo um livro sobre o Pinto, não sei o quê. E aí uma já gritou, você falou, não, meu Pinto tem 20 centímetros. Aí a outra falou, não, meu tem 21. Eu falei, pô, vocês querem me constranger aqui, né? Fora. Eu tô chegando pra... E aí eu falei, ó, ela falou assim, não, mas a gente... E aí uma coisa que eu já percebi, a travesti, geralmente, elas estão com muito trabalho, assim, sabe? Tipo assim, elas estão sempre ocupadas. Desemprego tá baixo. Né? É, as travestis no Brasil têm trabalho para fazer. E aí eu entrei no banco de... Sentei no banco de trás de um carro, né? E de um Renault Clio ali na Marginal. Todo dia eu passo lá, o Renault também... E aí comecei a entrevistar, né? E aí perguntei aquilo que, puta, eu não tinha a menor ideia de como é que funcionava, por exemplo, o que os homens procuram em vocês, entendeu? Eu não faço ideia, né? Isso. E ela falou, tá no livro, né? Não sei se eu devo falar aqui, mas... Não, pô, interessante. Não, fala. É. Não, isso compre o livro. Falar. Dá uma palinha, dá uma palinha. Eu não gosto de dar moleza. Tá, mas a gente quer essa moleza. Pelo menos palinha algo. Do Cruzeiro. Não, mas eu falo, ela falou, não, que os caras chegam e eles vão nos hotelzinhos ali perto e ficam de quatro pra gente penetrar eles. Eu falei, gostoso. Não, não é, você não sabe o que você falou agora, me veio na memória. Aquela você festa, falou agora, me veio a lembrança. É o surubão de Noronha, amigo. Ah, você vai nos hotelzinhos, a parede é toda marcada. É a parede do chamado. É a parede do chamado. É que o Delari conhece, né? Delari conhece. É a parede. Delari é o rei. Deixa eu falar sério. É o rei da cidade. Deixa eu falar sério. Não, não. A gente tá brincando aqui, mas o programa ele tem. Não, é lógico. Sério.